33 segundos, meu Deus! Calma, Pega ele, pega ele, pega ele! Eu, eu peguei de cabo, vou passar por aqui por trás. Isso, isso, isso. Do outro lado, do outro lado, ele pode lá! Boa! Boa! Aqui, aqui, aqui. Boa! Ai meu Deus! Ai meu Deus. meu Deus! 28 segundos, galera, pra eu ganhar! pega, pega! Meu amigo! Sai fora! Sai fora! Sai fora! Pega aqui! 20, pega 20 aqui. segundos! Aqui, 20 aqui, Galera, beleza? Aqui quem tá? Falando é o Pedro. E sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje, gente, tô trazendo aqui pra vocês mais um vídeo de Fortnite, mano. Sim, Fortnite que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Fortnite aqui no canal, mano, deixa muito like e comenta aí embaixo. Mas enfim, gente, antes, lembrando, se você não for inscrito no canal, mano, se inscreva e ative o sininho pra você não perder nenhum vídeo. Que eu posto vídeo todos os dias, às duas horas da tarde, beleza? Mas enfim, gente, hoje no Fortnite, a gente tá aqui pra fazer um minigame de invasão. Um zumbi, mano. Sim, e pra você que não sabe como vai funcionar esse negócio, entendeu? E quer saber? Aí vai as regras. O minigame vai funcionar da seguinte maneira: teremos o time dos zumbis e dos sobreviventes. O objetivo dos zumbis é matar os sobreviventes e não restar nenhum no jogo. Se caso os zumbis conseguirem pegar os sobreviventes, os zumbis vencem. Lembrando que os sobreviventes têm cerca de 5 minutos para poder sobreviver no mapa Se os sobreviventes forem pegos, eles também viram zumbis Mas se caso os sobreviventes sobreviver por 5 minutos, eles vencem E essas foram as regras do minigame Enfim, gente, agora que vocês viram a regra, como que esse minigame funciona Eu tô aqui com o e eu tô aqui com o Tec. Oi, gente, tudo bom? Opa, oh, amigo, tudo bom? Pensei que você ia me levar. Eu vou comer seu cérebro. É, sai fora que você tá pilantra, você tá pilantra, Kiki. Que tá doido? Você tá pilantra. Mas o Kiki, muda de equipe aí que o Kiki vai ser o zumbi, entendeu? Então, o Tech, é melhor a gente correr aqui que vai mudando de equipe aí, entendeu? Pra você poder. Não, o Tech, calma. Hum. Quem vai procurar mesmo que eu confundi aqui agora? Acho que vai ser eu, hein? Vou primeiro, vou eu primeiro. Você é tech. Então vai lá, Tech Vai lá, ah. muda de equipe. Que o okay, que vamos procurar? Vamos oh, procurar não, vamos amigo. correr. Vamos correr, vamos correr. Amigo, eu tenho, eu, tenho uma, eu tenho uma estratégia. Ok, você tem uma estratégia de quê? é? Você tem a famosa sniper. Mas então você, vamos você, ficar de longe. Vamos não, ficar de longe. Você não pode atirar nele, Tech tá? é Você não pode atirar nele, não, Tech. Tá? É que... Não, eu, eu, eu. Não, amigo, é eu, Kiki. É, você não pode tirar aí não, Kiki. Nossa, confundi, velho. É, calma, calma, Espera. Zumbi, está Ai, ele tá vindo, ele tá vindo, procura. tá vindo, Kiki. Vem, vem, Ai, vem, meu vem, Deus! Tô correndo, amigo. Eu, eu vou usar snipe pra me ver ele de longe. Será que ele tá atrás de mim? Mano, o problema tá. da minha picareta é que ela chama muita atenção. Pera. A gente não Ai, pode eu bater. Eu a gente não pode bater nele, Kik. Tá bom, Kiki. Amigo. O danado tá aqui atrás de mim. Você já era. Corre aqui, corre aqui, corre, corre não, aqui. Não, corre não, pilantra. Eu tô correndo, amigo. Sai, sai, Tech sai. Corre, aqui, corre, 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 corre. Boa. <laughs> Boa, Pila. Eu vou pegar. Pega, Não pode usar essa delta, lembrando também que não pode usar essa delta usando os que cante, então é nóis. Mas pode construir, amigo. Não, construir também não pode, nada. Não pode nada. Bota então, tá tá. aí. Oh, ele. Nossa, oh. deu o lane. meu amigo. Oh. Ai, ele Lembrando que cara. agora o Kik pode ajudar o Tec, tá? Só pra lembrar mesmo. Então, King, você pode ah, mudar de então... equipe e procurar o Tech. Tá bom, amigo. Só deixa eu vir aqui, cadê? Selecionar a na equipe. Vou pra quatro. Cadê você, meu amigo? Eu estou aonde você não queira que. É, isso aí mesmo. O quê? Ai, é, meu Deus. <laughs> meu Deus, eu tô com medo. desse cara me infectar agora, mano. Calma. Mano, cadê ele? ele sumiu, velho. Oh, Ó, lembrando agora que até o 35, hein? Até o 35 pra, pra, pra vocês me acharem. Ah, tá de, de boa, dá. Ah, dá, dá muito tempo ainda, mano. O Pedro não é desse tamanho então, de achar. O desse tamanho não dá pra esconder. muito Já falou com uma picareta, galera, que tem uns efeitos que, meu amigo, você, você acha rapidinho, entendeu? Mano, ele escondeu. Eu, você tá no shift, né? Escondidinho aí. É, no shift eu pelo, corro, meu. Pelo que eu vi, mano, ele tava tá é, é, por, é, por aqui. Cala a boca aqui, cala a boca. E eu tinha visto a última vez, entendeu, amigo? Eu, eu tinha visto que você tava mais ou menos por aqui, ó. O cara tá, tá entregando é, tá entregando. espera aí, Meu Deus, Cadê? mano. 40 minutos. Eu tenho 5 minutos. 5 minutos. Mano, da última vez eu veio pra cá, ó. Aí depois ele sumiu. Coincidência? Acho que não. Você acha que não, meu Calma que eu tô chegando até agora. Fica vendo. Meu Deus, mano. Pior que 5 minutos por aqui pra ficar escondido, entendeu? Então tá difícil. Tá difícil. É. Você tá no mapa, velho? Eu tô no mapa. Ué. Eu acho que eu não. não hein? Que eu tinha visto ele aqui.

Ódio, velho, que ódio. Mas enfim, gente. Eu falei, amigo. O okay, Você falou o quê? Carinha, eu falei que você tava por ali. Eu falei que ia dar um jeito em ti, entendeu? Mas peraí. O que é isso aí? Então? Construído no mapa? Que coisa feia. O que, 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 que quem que construiu? Tem nada que não. E... Oh, tá doido. Eu não fui, não. O cara não tá roubando, eu. meu Deus. Mas enfim, já que eu tô aqui em outra equipe e tal, eu vou procurar dessa vez. Procurar não, vou caçar vocês, que agora eu vou ser um zumbi, entendeu? vou ser um zumbi. Então tô aqui, ó, pro canto do mapa aqui agora. Vou quando até 3 e quando der. Ó, é 5 minutos pra, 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 pra se esconder, entendeu? Então quando der 34, vocês ganharam, beleza? Beleza, demorou, beleza. amigo. Tá valendo 24. já, tá valendo já. Lembra, não pode usar essa delta pra correr, então é nóis. Calma que eu já vi alguém. Acho por que aqui, você não vai né? achar, não, hein? Eu já vi Mas alguém. Por bem aqui. difícil, porque achei um esconderijo que, meu amigo. Meu amigo. Ué? O que é? Eu achei alguém por aqui. Calma. Pedro, acho Dois. que deu ruim aqui pra mim, amigo. Por quê? O que, que houve? Tem que querer eu cair fora do mapa. Nossa, o cara é pilantra. Só entrar. Eu acho que tá desclassificado, Caraca, Não sei não, ele tentou roubar, hein. Roubei nada não, Mas eu tô se eu ver, eu posso ir atrás, hein. Quero falar nada não, hein. Ai, yeah. meu Deus, Nossa, eu não posso, velho. Esse aqui é o quê? É o kick. Eu morri de queda. <laughs> eu morri de queda. Esqueci que tinha dono de queda, velho. Eu sou uma anta. Meu Deus, o cara correu, velho. Calma. Sai fora, Pedro! Sai agora, fora, é hora, agora é hora de correr, agora é hora de correr. Calma, eu tô vendo o kick daqui, eu não tô vendo o Tek, o mano. Eu, eu tô num lugar que você nunca vai saber que eu estarei, porque eu nunca vou estar, entendeu? Olha, está! É, tipo, Calma! Danado. <laughs> Passou do meu lado! Meu Deus! Oi, Tek! Tudo bomis? É o game, é é eu... Ah, é o Kiki, Eu pensei que era do Tec, Calma. Vem, trolei você. Vem, vem. Então. Ai, filho da mãe, tá me dando do ré, velho. Volta então. <laughs> aqui, aqui, Kiki, Volta aqui. Vou voltar, nada não. Olha, filho da mãe, <laughs> velho. Volta aqui. Eu enquanto eu fiquei escondido. Nossa, mano, olha Esse que filho é da mãe, velho. Ele tá correndo demais do meu zumbi, velho. Se tivesse com 12 aqui já era. Não! Vem, Não deu! Tô... Foda-se aqui, aqui, aqui! Meu Deus do céu, não. velho, que cara chato! Calma! Ai, não Ele <laughs> empurrou, cara! Meu Deus, que cara chato, velho! Eu sou um Deus, eu sou um deus, meu caramigo! Tu não vai pegar hoje, eu! Ah, vou. Ah, vou. Eu acho que não, hein? A não! Então... Ih, volta aqui, Tec, volta aqui, que eu já te vi, meu amigo! Ai, Caramba. meu Deus! Ai, ui, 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 ui. Nossa, Ai, meu Deus. que cagão! Corre, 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 corre! Meu volta Deus aqui, Tec, volta aqui! Volta pra onde, tá doido? Calma que eu vou cercar ele, Pedro, calma que eu vou cercar o ele! Ele vai me cercar, não, hein! Aí eu fiquei preso na árvore. Não. Ah, moleque. Você tá pilando, Tec. Você tá pilando. Precisou nem da minha ajuda. É, mas toma essa aqui também, Kik. Toma isso aqui. Mas agora, o Kiki vai procurar, entendeu? Porque ele já foi o escondedor do zumbi e tal. Então agora, ele vai ser o zumbi. Agora o Ah, meu. Não sei se vão estar sem chance. Porque agora eu vou pegar todo mundo. Ele vai usar o bafo dele isso sim, Tec. Além de ser um zumbi, é iludido ainda. não, velho. Ele vai usar o bafo dele, isso sim. Que bafo, amigo. Eu escovo dente todos os dias. Eu escovo ainda quatro. Não, toda vez que eu como, eu escovo dente. Então tá, Tech, vai lá pro canto do mapa, entendeu? a hoje em que a gente tá aqui entrando aqui nos esconderijos e tal. Cadê? Ih, já achei uhum. um pilantra ali, ó. Já tem um pilantra ali. Cadê, pode pilantra procurar, não, tá pode aí. procurar. Ali, Cadê, Cadê, Tadinha, tô, eu tô correndo. Ai, não, doido, pilantra, né? pilantra! Pilantra! Calma! Cadê? Não veio pra cá não, Pedro. Ah, velho, eu morri de queda, mano. Que ódio. Pera aí, não. Eu vou voltar nesse negócio aqui, velho. Como assim que eu não caí Relaxa, amigo, Eu te dou mais uma chance, tá? Eu te dou mais uma chance. Você Sei tá que vendo? você ainda tá aprendendo. Porque a minha habilidade que aí em cima de tu não Não tem igual, né, meu? Os caras dentro de frente ali, velho. Corre, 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 corre. Pera, rapaz. Hum, mas... Tô descendo aqui pra um mapa, guys. Ô, tec, tec, eu te dou uma chance, amigo. Ou tu para ou você leva uma balada de sniper na cara. Tá doidão? Vou levar nada não Tenta me pegar ah. primeiro Tô aqui, tô, tô aqui Já, ô Kik. Já tô aqui Ele tá pertinho de mim Ele tá pertinho Vai Calma Uh, uh Ai, meu Deus do céu Meu Deus Corre, do corre do quase, Deus. quase, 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 quase Quase, quase, quase Até bom, quanto cara. tempo aqui? Tem que ficar correndo dele aqui Até tri... Até 28 Até 28, vai Ai, rapaz Não vai dar tempo não Oi Uh, uh Meu Deus, meu Deus Vai, Tec Aí, eu tenho que... Nossa, meu Deus. Nossa, Aí é com o que? O é. que que deixar você voltar? O okay. ah, amigo, eu como eu, Amigo, me perdoe, mas você sabia que eu ia pegar você, né, amigo? Então. Ah. Olha Meu Deus do céu. <laughs> oh, não, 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 não. Não vou sair daqui, não. Deck, deck. Não! Ih, nada <laughs> Mas você tá pilando! Muito bom, amigo, morri também. Meu, vocês nada, tão pilando! Então tá, vocês zumbi aqui de novo, então, só por causa disso. Vocês zumbi aqui. Ah. Vocês do, do Tech, né, amigo? porque Ah, então pode ser Tech, então, pode ser. Pode, pode ser, ser ele? Então. então vai, vou ficar aqui no cantinho do mapa, aqui. Ô, Pedro, deixa eu falar pra você, amigo, que o Tal ia tentar me esconder na, na partida passada ali. Nossa, pior que eu tentei entrar dentro do, do, do negócio, entendeu? Só que tipo, não tinha é então, não dá. Tá. Calma, tia. Uh, pode, pode ir, amigo. Pode ir. Cadê vocês, meus amigos? O Tec tá pilantra, mano. O Tec tá pilantra. Calma. Já vi um indivíduo ali correndo. É o Kik, hein? Kik, eu não tenho Kik, não. Kiki, kiki é isso, kiki Ai, que que é isso, velho? Que eu tenho a ver com isso, galera? Que, que eu tenho a ver com isso? Calma. Vem cá, Kiki. Meu Deus, mano, eu tô no pior lugar okay, do mundo, pra cara. Trás. Pra que olhar pra trás? Tu tem que olhar pra frente. Ih, Pera já dentro, toma essa, um Tec, já toma tchauzinho. essa. Já toma essa, amigo. Eu hoje eu não tô pra brincadeira, e... entendeu? Ih, o cara tá pilando. Também tá... não. Ah, errei. Não, droga. Vem cá, Kiki. Kiki, sai daqui, Kiki, mentira. Opa, usou as Zadelta os aí, não vale não, hein? Que não, que mas foi, isso, que foi que sem querer, foi sem querer, foi sem querer, Que Que isso, que Kiki? Que que... Peraí, foi sem querer, querendo? Como assim? Uh! Olé! Não, <laughs> ele pulou e eu, velho. Agora senão... é pilantra, né, velho? Não, nem... Biga, eu, eu sou igual Ronaldinho Gaúcho, mano, manjo do Zolé. Uh! Olé! Calma aí. Ô, Pedro, você poderia estar aqui me ajudando, né, meu amigo? Eu não, <laughs> filho? Eu tô aqui só me escondendo, entendeu? Porque quando der 26, se eu não me engano, porque eu tô contando aqui meio improvisado, Meu, meu... Deus do 27, entendeu? 27, 27, 27. Vai dar pra. Eu não ganho, entendeu? 27. 27, tá, eu, eu assim até não querer mais, tá? Tec? você não vai arrumar nada aqui comigo. Você já, já desistiu, eu vou atrás do Pedro, porque o Pedro é mais fácil. Porque... <risos> <risos> Oi. Eu vou contar até o 28, porque eu acho que já passou um minuto, entendeu? Mas enfim. Aí, Pedro, você vai deixar ele falar assim contigo amigo? 28, hein, Tec? Quero falar uma coisa só. Ah. Eu vou eu até brincar. Eu, eu, eu tô sentindo o seu cheiro. Ih, tô sentindo o meu cheiro de linda, quer dizer? Você não passa desodorante hoje, você esqueceu, você Ih, falou. Ih, Tec, você foi o quê, Quem com esse bafo dele? Que bafo o quê, amigo? Eu não tenho bafo não. Tem, você. Tem o Tec aí que fica o dia inteiro online aí e não escova o dente. Calma que eu tô com medo, ah. galera. Eu tô com medo. Até sorteio o mouse aqui porque eu tô com medo, galera. Eu tô escondido. Oh, ali, ó. Pedro. O que que foi? Mano, ele some no meio do mapa, velho. Não é possível isso. O que que foi? Meu Deus, cara, Você tá eu tô, no nome, mapa eu tô mesmo? num lugar. Tenho eu tô no mapa. Eu tô no, mapa, mas tô no lugar aqui, cara. Que é meu amigo. Pô, mano, aquele lugar ele era bom, só que sem querer eu coloquei a 12 na mão. E o que que eu entendeu? E olhou pra trás. Meu Deus. Meu cara. Vacilou, hein? O, olha, olha o. Olha ele procurando ali. Ó. Olha pra trás, amigo. Olha aqui, ó. Peraí, o que que ele já foi pego? Não lembro. Não, ele tá em amigo. cima lá da casa lá, vacilando lá. É que eu dei uma de Ronaldinho Gaúcho, amigo. Eu já saí dando uns diblinhos. Ah, eu deixei, então, velho. Eu deixei, eu deixei. E... Eu joguei mais interessante. Aí, é, ó, viu? Se eu quiser te matar, eu te matava o que eu quisesse, ó. Não, amigo, eu me distraí, eu me distraí, eu não vem, não. Ó, oh, eu tô aqui escondido, mano, eu tô no lugar tão idiota. Ah, é? Ajuda então. a caçar esse Pedro que o Pedro sumiu. Relaxa, o Pedro tem o maior medo dele é eu, porque ele sabe que encontrei ele não sei onde ele se esconde. Cala a boca, Kiki, cala a boca, fica quieto. Calma, amigo, você vai ver só. Deixa eu, deixa eu chegar perto de você. Ah, Pedro, se, eu, se eu fosse você, assim, eu saía andando pelo mapa, hein. Sabe o que eu tô sentindo? Eu tô sentindo um cheiro de medo. É medo. Ah, então é isso que tá cheirando, então. Isso, amigo. É isso mesmo, exatamente. Meu Deus, como que o Kiki não me viu, cara? Acho que ele tá belefando, hein? Não sei não, eu sei onde ele tá. Meu Deus, cara! Eu sei onde ele tá, amigo. Não, de onde, onde? Mano! Sério, <laughs> eu, eu até cara, me desesperei, é. velho. Eu até me desesperei aqui, velho. Aqui dentro? Meu Deus, cara. Eu não sei se foi o Tech ou foi o Kick que passa aqui. Tá Eu hein? Escutei alguma coisa. Escutou o quê? Não, tá escutando demais, hein? Ah, falei que quebrou? Pô, o que que faz isso, não, velho? Quer galera, galera? 28, hein? Vocês têm um minuto e meio. Ai, meu Deus do céu. Pô. Qual foi, Pedro? Qual <laughs> Qual foi? Eu não, galera. Eu tô aqui escondendo. Aí vai ver, tá lá em Torres Torto só de zoeira. É, é, valeu, tô de né, galera? Eita, tô zoando! É, não, não leva em não. você tá pilando! Você tá pilando! Eu cara falando não, mas eu construí uma barreira lá em cima, grandona, só pra você. Mentira, tô zoando! Aí vai o Kiko oh, olha pra não cima, pode não. O Petal <laughs> Kiko olha pra cima, meu Deus do céu! Mas ó! Olha falei, falei pra cima mesmo! 53 <laughs> segundos! Ai, meu Deus, meu Deus véi, cadê eles? Ah! Não! não. Calma, 43 segundos, meu Deus. Calma, calma. Pega ele pega ele pega ele Eu, eu peguei de calma, vou passar por aqui por trás. Vai é é do lado, outro lado, ele pode falar. Boa. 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 Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vem 18 segundos, galera, pra eu ganhar. Pega, pega. Meu amigo, sai fora, sai fora, sai fora. 20 segundos! pega Kik. 20 segundos, pega ele. Ai, pega ele atrás não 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 12 5 13 5 12 12 não 10 mano. 9 8 é que... 7, Ai, 7 6 meu 5 Deus. 4 3 2 1 ah moleque Sai tá aqui zumbi sai daqui zumbizinho meu não, Deus não. mano e cagou não velho, sério o que que viu onde eu tava, velho eu tava no lugar mais idiota do mapa mano eu falei amigo, eu sabia onde ele tá. eu só falei não vou deixar uma chance para ele ah eu lógico chance. né aí, mano tô gravando né dá uma chance pra ele <laughs> pior que dava é, para me ver lá de boassa velho sério meu amigo Mas, enfim galera eu consegui ganhar uma aqui o que que é horrível né que que é horrível que ó, toma já na cabeça <laughs> meu amigo só eu consegui te encontrar entendeu o tech que passou aí do lado toda vez ele não Ô, conseguiu pior que te verdade, o é verdade o Tec o tech só passou uma vez do meu lado tipo do, tipo do meu lado mesmo e eu desesperei entendeu e eu até saí do lugar porque eu pensei que você tinha me visto, só que não, você não tinha me visto, então. É que eu fiz igual com o Kiki. Eu dei uma chance. De você ah, aí o ah. no que escorreu, eu fui lá e matei ah, ele. Ah, lógico, depois... galera. Eu, logo, lógico, né? Mas enfim, gente. Esse <laughs> vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, mano, deixa muito like e comenta aí embaixo. Até amanhã, às duas horas, meu Twitter e meu Instagram estão na descrição. Então segue lá que eu vou ficar super feliz, beleza? Até amanhã, às 2 horas, valeu, falou, fui, tchau!